Estamos de volta com a TV Prefeitura, esse canal de comunicação com você, cidadão de Poço de Caldas, para ficar bem informado sobre as principais ações que acontecem e são realizadas pela prefeitura de Poço de Caldas. Ano de 2024, a gente continua recebendo convidados especiais e, claro, você, cidadão de Poço de Caldas e também de toda a região, pode tirar as suas dúvidas, mandar as suas perguntas, que estamos aqui sempre para te responder. E hoje não é diferente, temos mais um convidado especial aqui no nosso programa TV Prefeitura. Hoje nós vamos falar sobre o festival Música nas Montanhas, que chega à 25 edição. Já são mais de 24 anos de história e hoje recebemos o maestro Jean Reis, e também diretor artístico desse festival tão importante aqui para Poços de Caldas e também para toda a nossa região. Maestro, seja bem-vindo, é um prazer recebê-lo. Obrigado, prazer é meu, um prazer estar com vocês também, em casa ou onde você estiver, mas é bom você saber que no próximo ano o lugar para você estar é no nosso festival. Janeiro, você esquece aquelas viagens para o exterior, vem para Poços de Caldas, o lugar é aqui. Agora vamos ao que interessa. Vamos lá. Com certeza, né, mestre? Quando a gente fala do festival, já são mais aí de 24 anos de história. Desde o começo, o senhor está aí à frente desse festival, realmente se tornando referência não só para Poços de Caldas, mas também é um evento marcado no calendário da música clássica, da música erudita. Fala para a gente sobre isso, no que se transformou o Festival Música nas Montanhas. Então... É, eu gosto sempre de dizer que eu estou numa fase da vida que é a mais agradável que eu já tenho tido, porque é quando você começa a olhar para trás e esse passado ninguém tira. Nós temos aqui realizadas edições que já são parte do patrimônio da cidade. Se nós parássemos hoje, os 24, 25 festivais já não deixariam de ter existido, eles são parte das pessoas que são o patrimônio nosso são os alunos que passaram por aqui nesses 25 24 anos 25 edições e hoje ocupam lugares de destaque na música não somente no Brasil mas no exterior tanto nos Estados Unidos como na Europa especialmente alguns deles estão até nos países orientais. E nós temos essa, essa satisfação de saber que nós fazemos parte da história e da trajetória desses, desses músicos, desses profissionais. Então, depois dessa, dessa desse tempo todo é, trabalhando juntos, para alguns 25 anos pode não ser nada, são as pessoas que já viveram bastante, são longevas, e 25 anos é só uma partezinha. Mas, se nós lembrarmos que é, alguém com 20 anos. Ele veio para o festival e hoje tem 45. Muita coisa aconteceu na vida dessa pessoa, é, tanto no aspecto acadêmico, na parte acadêmica, na vida pessoal, muita coisa acontece. Assim também com o festival. É, desde a sua primeira edição, em 2000 até hoje, é, as, a, o desenvolvimento do que aconteceu. É, o CERN o DNA da, do festival continua aí porque é a mesma pessoa né? o festival, é, mas a vida que esse, que esse festival teve ele foi se transformando pelas pessoas que vieram fazer parte do festival, as que permaneceram conosco, as que se foram mesmo estando aqui conosco. nós tivemos inclusive um incidente é, bastante marcante para nós nós perdemos um, um profissional, um professor muito querido aqui durante o festival. É, e outras pessoas que já vieram fazer parte do nosso festival mais recentemente. Geração nova, sangue novo, ideias novas, então toda essa adaptação ela tem que acontecer, assim como toda a tecnologia que envolve tudo aquilo que acontece em torno do festival também se desenvolve. Né? Antigamente é, o acesso à informação pela internet era uma, Hoje, cada um tem o seu celular na mão, na ponta dos dedos, ele tem toda a informação, ele tem toda a comunicação que não tínhamos há 25 anos atrás, então essa adaptação do festival como um todo é não somente na música, mas na sua estrutura como um todo. E também, para que o festival aconteça, precisa ter uma estrutura que ele, que consiga manter o festival, ou seja, uma subsistência é, de orçamento mesmo. E as empresas também, elas tiveram as suas mudanças. As leis de patrocínio, as leis de, de, de incentivo à cultura também tiveram as suas mudanças. Então, é, o festival ele tem que se adaptando a, essa, a essas novas realidades e, essa, e essa, a essa transformação que acontece é, e vai continuar acontecendo para que a gente possa ter o objetivo principal, que é. Nós podemos atender academicamente os jovens, pedagogicamente, e atender ao público, né? porque o público também precisa ouvir aquilo que ele quer ouvir. E queiramos ou não, nós estamos hoje atendendo um público que, é, que não existia é, antigamente, que é o público de 20 anos hoje. Né? Mas ao mesmo tempo nós temos que continuar atendendo ao público que já tinha 40 naquela época que hoje já tem é, quase a minha idade. Né? Então a gente tem que ter essa flexibilidade, essa versatilidade de atender às várias demandas que o festival é, produz. Né? E é isso que, é o, que tem sido o festival. Que bacana, né, Maestre? Quando a gente fala desse festival, a gente sabe que tem alunos de todo o país, não, de, não só do Brasil, né? A gente fala que tem do mundo todo também. Poço de Caldas recebe essas pessoas. E aqui também a gente pode dizer que foi o início para outros festivais que acontecem aí em diversos locais. Ah, não precisamos ir tão longe, né? Na verdade, é, é, na nossa equipe. É, tra, na, no que nós podemos produzir são mais de 75 festivais já realizados no Brasil. Né? Já foi convidado para ser diretor artístico? Não, mas para poder ser maestro de outros festivais que acontecem é, fora do Brasil, em função do festival que acontece aqui. Mas... Tendo como modelo né, o, o, a fórmula, digamos assim, a estrutura do que se faz aqui, outras cidades também já pediram para que acontecessem lá o festival. E ainda continuam é, solicitando para que é, esse festival possa acontecer em outras cidades. Né? Então, já tivemos inclusive visitas de prefeito daqui de Poço de Caldas, viajando, é, viajando até Bagé, Rio Grande do Sul, lá no cantinho do Brasil, lá embaixo, para poder assistir um outro festival irmão daqui. É, é, no, próximo, no próximo julho, por exemplo, nós vamos ter um festival na cidade é, vizinha, Festival de Alfenas, Festival Música no Mar de Minas, que vai acontecer de, nas mesmas datas que estamos acontecendo em janeiro, vai ser é, de, de 7 a 13 de julho. Logo em seguida, teremos o primeiro festival que vai acontecer no Paraná, né, que é o Festival Internacional Música, é, é, a, a, de, música é, Araucárias do Paraná. Né? É, então, depois de lá, vamos para Lajas, que vai ser o 12 festival, que é o um outro festival irmão do festival de, de Poço de Caldas. Sempre daqui nós temos uma referência. As pessoas querem saber, ah, porque lá em Poço de Caldas, é, então nós fazemos questão de poder manter a mesma equipe, manter a mesma, for, mesma é, estrutura da programação para que, para que as coisas aconteçam a contento, que a gente sabe que funciona. Né? Então, tudo isso acontece porque tem pessoas que têm um interesse genuíno que aconteçam as coisas da melhor forma possível. Por exemplo, o primeiro festival, é, quando o, o Dr. Marcos Toni, que é, o, o a, a, digamos assim, o, a pessoa que teve a ideia brilhante de vamos fazer um festival em Poço de Caldas. Né? É, e foi quando o, o convite foi estendido para podermos fazer o primeiro, em 2000. Ah, então, pessoas assim, elas querem que as coisas aconteçam, né? Então, resolve os problemas que estão à frente. Então, vamos nessa direção atrás das pessoas que querem fazer as coisas acontecerem. Né? Isso se estende não somente à administração, mas às pessoas que participam, e não somente a estas, mas aos participantes também. Esse ano, nós tivemos no último minuto possível: nós tivemos assim, se você pensar num jogo que tem uma prorrogação e depois tem os pênaltis, foi no último, show, no último chute do último pênalti, né? altaia veio é, é, integrar a nossa equipe como patrocinadores desse festival então é, não é altaia altaia tem pessoas que, que formam altaia então é, o, o seu presidente esteve conosco na nossa, na nossa abertura do festival né, e, e é uma pessoa que entende como é que as coisas precisam ser feitas a estrutura que precisa e na questão do, do, da, do incentivo à cultura são pessoas que querem se envolver então é assim que a gente funciona né? Uma, uma coisa levando a outra, é, uma referência sendo referência para a próxima, que se torna referência da outra, que também vai acontecer. E assim na música. Os alunos que vêm para cá eles se tornam referências dos outros que vêm. Eles se tornam profissionais que são referência daqueles que estão começando. Então, a nossa função aqui é de poder fazer, dinamizar as coisas, não somente no ponto de vista de fazer aqui mas o aqui ele se torna o motivador, a força motriz que desenvolve outras ações, para que alunos possam é, buscar a sua, seu aperfeiçoamento, para que profissionais saibam e busquem o caminho que eles precisam ter e também para que o público ele possa saber aonde que ele vai buscar música de qualidade. Que eh, seja a qualidade que ele procura. Né? Não queremos dizer que, que somos um modelo de, de, de música, mas nós somos um modelo de intenção de se fazer o melhor do que fazemos com a música. Muito bacana, maestro. A gente ainda vai falar muito mais sobre o Festival Música nas Montanhas, que acontece aqui em Poço de Caldas sempre no início do ano, em janeiro, e, consequentemente, né, movimenta aí todo o nosso país falando sobre música clássica. Então não sai daí que a gente volta rapidinho. Uma cidade cada vez mais linda, bem cuidada e cheia de vida. É só olhar ao redor, posso estar tá muito melhor. É só olhar ao redor, posso estar tá muito melhor. Temos belezas que encantam, Posso é o nosso orgulho e nossa paixão. Economia crescendo, mais investimentos, turismo, mais educação. Uma cidade cada vez mais linda, bem cuidada e cheia de vida. Só olhar ao redor Posso estar muito melhor É trabalho pra todo lado Mais obra, saúde muita revitalização Emprego, desenvolvimento E mais qualidade pra população E o trabalho não para por aí Posso, vai seguir, posso Vai Nosso orgulho e o que nos faz feliz é viver aqui, é viver aqui. Poços voltou a ser Poços uma cidade que sonha, pensa e faz. Prefeitura de Poços de Caldas gestão eficiente. De volta com a TV Prefeitura, esse canal de comunicação com você, cidadão de Poços de Caldas, e também da região, para ficar bem informado sobre as principais ações que são realizadas pela Prefeitura de Poços de Caldas. Hoje eu recebo aqui comigo o maestro Jean Reis, falando do Festival Música nas Montanhas, que chega aí a 25ª edição, nesse ano de 2024, uma semana de muita música clássica. E maestro, quando a gente fala sobre isso, né sobre a música clássica, Clássica, sobre estilos musicais, sobre dar essa oportunidade de toda a população realmente escutar músicas clássicas, estando em diversos locais da cidade, com concertos aí totalmente de graça para a população. Como que é isso, né? De trazer cada vez mais a população para perto da música. É, eu vou usar aqui uma fala do nosso prefeito é, Sérgio Azevedo. Ele falou que é, alguém disse que, ah, alguém, né, o meu Nascimento, que o, a música tem que ir onde o povo está. Né? Então, é, não dá para a gente trazer. É, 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 eu estive em contato recente com o um secretário de saúde e ele me falou que não dá para levar o hospital para o teatro. É, <laughs> então, a gente faz o possível para levar o teatro até o hospital. É, como é que isso acontece? Desde o primeiro festival, é, um grupo de alunos se locomove nas nos corredores do hospital, é, logicamente entrando onde é possível, né? é Mas tocando para os que estão no hospital. Então, às vezes não é só pela música o contato com pessoas diferentes que recebem uma atenção. É, a atenção é muito importante para as pessoas, seja é, em, que, em que patamar estejamos. Né? Você pode ser um músico, você pode ser um, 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 um exercer a profissão que você tiver exercendo, mas se você se preocupar com a pessoa, você vai estar tá dirigindo o seu Uber, o seu carro, e a sua, a, o seu foco vai ser a pessoa que você está levando, não é a corrida que você está fazendo. Né? Você pode ser um administrador, mas o foco é, vai ser o. o, o, o o povo administrado, ou seja, as pessoas que estão trabalhando com você, são o foco e não a administração. A administração ela visa para poder é, é, dar um ambiente adequado para quem trabalha para produzir o seu melhor. Essa Esse é o nosso foco, as pessoas, né? Então, quando o festival ele vai até onde as pessoas estão, ele vai estar atendendo o que deve ser o objetivo. A música deve servir aos, aos seus objetivos de fazer bem as pessoas, né? e não as pessoas fazerem bem a quem faz a música, como, muitas, como muitos, muitos pensam que deveria ser essa equação. Né? Mas a equação deve sair daqui para atingir as pessoas, para poder ajudá-las a se sentir melhor. Como, é, por exemplo, crianças no, no, na Pai. Como no asilo, as pessoas é, às vezes se sentem é, mais solitárias, é, recebem uma atenção maior. Então, isso é muito importante para que o, a, a, o festival possa atingir essas áreas que são menos favorecidas em termos de atenção à pessoa. Né? Agora, além disso, você tem uma questão de atender também é, outras necessidades que são da própria cidade. Por exemplo,. É, no início do festival, nós tínhamos um ambiente musical na cidade. Hoje, fruto de trabalho, é, bem objetivamente, a gente pode mostrar isso, mas pessoas que participaram da primeira, segunda, terceira, até a sétima, oitava, décima é, edição do festival, são hoje líderes da música. Na cidade. Temos aqui o, o, o diretor do conservatório, Juliano Barreto. Ele foi um aluno de trompete brilhante em todas as, todas as edições dos festivais. Né? É, e hoje ele é o diretor do festival, ele é o maestro da banda, é, tem aqui o, o Tom Zé é, Bertolotto, que é um percussionista junto com a sua equipe de, de, de percussionistas. Ele não somente hoje. Nessa edição, eles estão, os percussionistas da cidade estão sendo os percussionistas da orquestra do festival. Não tivemos condições nesse, nessa edição de ter uma classe de percussão devido a vários, vários fatores. Eles estão atendendo todas as cidades. Eles são daqui, de Poço de Caldas, mas eles não estariam atendendo se eles não tivessem passado por outras edições do festival. E assim, o festival. E assim temos outros exemplos, mas isso já, já nos dá uma ideia do, de qual a função do festival. Outra questão. Nós temos aqui hoje um coro que, vai, que, que se apresentando no festival você vai sentir que, que a, a sonoridade que nós temos hoje de um coro é muito mais sólida, muito mais, é, muito mais amadurecida do que tínhamos lá no início, quando começamos a fazer coros na cidade. Por quê? Porque as pessoas viram que vale a pena investir na sua voz, de saber como cantar. Quer dizer, eu gosto de cantar. Mas como é que você canta? Eu gosto de dirigir, mas como é que você dirige? Eu gosto de carro, mas como é que você mantém o carro? Você tem que trocar óleo, você tem que ver a manutenção do carro, você tem que fazer a manutenção da sua voz. Você tem que ir num fono, você tem que se tornar uma pessoa que sabe utilizar o seu instrumento, que é a sua voz. Então, hoje, no Coro, da, no coro Sinfônico do Festival, nós temos uma sonoridade de pessoas que. Em quase toda a sua a totalidade, são pessoas da cidade, formando o coro sinfônico do festival. Então, é, essas são as funções que a gente precisa sempre lembrar: formar pessoas, atingir pessoas e fazer com que a música chegue onde ela precisa estar perto das pessoas. E, Maestro, quando a gente fala sobre isso, né, de estar nos lugares, levar a música para as pessoas, a popularização da música também, isso representa alguma coisa? Eu falo que todas as pessoas que gostam ou que têm vontade, né, aqui em Poço de Caldas, por exemplo, nós temos aí conservatórios musicais e realmente despertar essa vontade em qualquer pessoa que seja, sempre a música está disponível para todo mundo. Um... Se eu disser para alguém que é, é, ele vai gostar de saltar de paraquedas, é, essa pessoa nunca vai saber se ela não saltar de paraquedas. Né? É, se eu disser para alguém, eu, eu sou suspeito, mas se eu disser para alguém que é, vai usar um determinado é, produto para o seu cabelo, né? por isso que eu não sou a, a, a referência, mas se ele não usar, né? não vai saber. Se a pessoa não tiver a oportunidade... De poder de poder participar da música de poder, de poder ser digamos assim de poder estar envolvida com a atividade musical seja pedagogicamente aprendendo ou desenvolvendo o que já aprendeu ela não vai saber o quanto ela poderia onde ela poderia ter chegado Então a questão de a gente poder levar a música às pessoas e desenvolver essa, esse gosto essa curiosidade de ir aprender, nós temos que dar, para especialmente para as crianças, para os jovens, uma oportunidade de eles entrarem em contato. Né? É, se ele não tiver contato, ele vai absorver aquilo que está à disposição. Né? Se você não oferecer algo de qualidade para, para uma criança, não vai ser ela que vai dizer para você: Ó, oh, pai, eu preciso disso. Não é, ela não dita as regras. Você educa, essa, essa parte da educação pertence a quem tem a informação para quem ainda não consegue saber o que pode ter disponível, o que é bom para ela. Né? É, no, no, o médico ele atende o paciente, mas o paciente não chega, doutor, vem aqui porque eu, eu preciso é, de tal e tal medicação, isso não existe. Quer dizer, até existe, mas não é o caminho ideal. O ideal é que o profissional diga o que faz bem para o, para o, o doente, digamos assim. Na, na, na vida, nós temos uma responsabilidade de, tendo passado por uma trajetória, nós temos que mostrar o caminho para aqueles que vêm. E no caso da cultura, deve ser essa a, a nossa principal preocupação como, como artistas, como músicos, como educadores, como pessoas que detêm é, uma, é, um conhecimento da cultura, de repassar, de despertar e de elevar o gosto é, pela, pela boa arte para as pessoas. Agora não é uma questão somente de gostar de música. Para quem já viu algumas pesquisas, se você deixar que o jovem estude música de maneira séria, né? Você vai ver que a música, se você colocar, é, é, eu não sei como se chama, mas eu vou chamar de diodos, vou colocar aqueles captadores de, de, de movimentos do cérebro, da atividade cerebral, na cabeça de quem está estudando música ou fazendo música, todas as áreas vão ser, vão ser é, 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 sim, sim. detectadas. Né? Então, é, você tem uma, uma parte do cérebro que é para as exatas, outra que é para, para a música, abrange todas. Então, o desenvolvimento cerebral. A, a, o desenvolvimento da capacidade de raciocínio ele, ele ativa é, de uma forma mais bem progredida, digamos assim, a capacidade de cada um dos estudantes. Então, é, é uma questão de você ajudar com que isso seja parte da educação, para que nós tenhamos melhores estudantes, melhores profissionais, seja lá em que área for. Bacana, e maestra, a gente falando da direção artística do Festival Música nas Montanhas, como que é essa preparação? Para cada ano vem aí uma movimentação diferente de um lugar para o outro, é realmente escolhido alguns repertórios, as aulas que vão ter, os instrumentos, como que é essa diferenciação e o que, que a gente viu aqui em Poço de Caldas? Então, quando você vai fazer uma viagem, você tem que saber o que, que você vai lá. Se vai fazer frio, se vai fazer calor, é, se a gente lá a tem temperatura um roteiro, alta. Você né? tem que fazer o um roteiro. <laughs> né? se você, você tem que ver o seu orçamento. O que, que você vai poder é, encaixar nesse orçamento? Que profissionais que você vai poder manter, ou que profissionais que você vai pedir para que na próxima edição e o que, que você pode programar para a orquestra. Por exemplo, se num festival nós vamos ter uma harpa, então nós vamos ter que aproveitar um repertório que tem harpa no, no festival. Se nós temos um, um repertório que ele tem é, um concerto de piano, nós temos que ter um concerto com o um, um instrumento adequado para um solista. Né? Ao contrário de outras edições que não tem um concerto de piano, podemos ter um instrumento um pouco menor para estar lá no palco. Então todos esses detalhes e eu citei dois, mas são vários, né? Você tem que adaptar dentro daquilo que você tem na sua na, no, no seu orçamento daquele ano. Né? Dos profissionais que estarão vindo, por exemplo, esse, esse ano é, o festival pode trazer dois é, profissionais da Itália. Pela primeira vez, são oportunidades que se apresentam. Né? Então, nós gostaríamos de poder participar do festival. Nós abrimos mão da, da, da nosso, do nosso cachê, digamos assim, pelo, pela satisfação e pela oportunidade de sermos solícitos no festival. Então, nós temos, um, temos profissionais de alto nível que se dispõem a vir porque é uma oportunidade que eles têm, mas para o festival é uma grande oportunidade. Então, há trocas profissionais nessa direção e outras vezes nós gostaríamos de ter um profissional, mas não tem uma oportunidade na agenda. Mas naquele ano deu, então a gente traz? Então cada ano é uma programação. É personalizada, apesar de que é, essa personalização se dá dentro de uma estrutura que é básica. Nós temos um, um, um repertório gastronômico para os nossos convidados que vêm jantar na nossa casa, mas a mesa é a mesma, a casa é a mesma, entende? O prédio é o mesmo, mas o nosso repertório gastronômico troca. Então é, vamos, vamos entender que o que oferecemos de música é o nosso repertório musicalmente e gastronomicamente diferente. Para, aquele, para aquela edição. É assim, que, é, é assim que temos que sobreviver planejando. Né? <laughs> Com certeza. Agora, Maestro, falando um pouquinho de você, né, de toda a sua trajetória aí na música. O que, que representa isso para você? O que é cada vez estar em uma cidade, realmente desenvolver aí todos os sentidos da, das pessoas, o amor das pessoas pela música? O que, que representa para você tudo isso? E mais uma vez, mais um ano estando aqui em Poços de Caldas. Ah, pessoalmente, eu, eu, isso o que representa para mim é só um sentimento de, de, de gratidão genuína. É, porque o privilégio e a oportunidade de estar rodeado por pessoas que têm toda essa, essa energia musical, todo esse carinho pela música, tudo isso, ele te te dá, é, ele te devolve é, muita coisa que ele, ele ajuda até mesmo na sua saúde. Eu gosto de pensar em endorfinas, endorfinas naturais, né? Então, quando você tive tiver, tiver um, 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 um amiguinho, né, uma, um casal amigo, que ele teve é, leucemia, então a, a, a recomendação é que ele tivesse momentos bons, para que ele pudesse desenvolver essas indústrias naturais e pudesse ajudar na sua na sua, na sua recuperação, é, é, exatamente. Então, o que, que eu que eu vejo nisso tudo? Para mim, cada vez que eu venho para cá, eu esqueço a idade que eu tenho, a trajetória que eu tenho, os anos que foram, porque parece que eu estou começando, né? Então essa energia, ela é, ela é indescritível. Então, para mim é um privilégio poder estar rodeado das pessoas e eu, na verdade, eu tenho planos de poder, é, eu, eu, eu tenho o privilégio de ser cidadão de causa Caldas. Então agora eu sou Mineiro e se alguém fala de de Caldas não pode falar porque eu sou sou Caldense. Tá vendo? Então né? e daí nesse caso daqui a um tempinho eu vou estar morando em Poços por quê? porque é onde eu me sinto acolhido não pelas não pelo que as pessoas é, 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 me tratam mas pelo que as pessoas são é, as pelo que a cidade é então é porque é por, por, pelo fato de que a cidade é o que é pelo fato de as pessoas serem o que são aqui na cidade e como as outras pessoas que vêm para cá se sentem quando vêm para Poços de Caldas, não me deixou opção. Eu quero fazer parte disso aqui nessa minha fase futura da minha, da minha vida. Fase futura próxima, né? Então. É que isso delícia! Aí. Seja bem-vindo a Poços de Caldas. E quando a gente fala de festival Música nas Montanhas, a gente fala de tradição, de muita coisa boa. Todo ano, em janeiro, esse festival acontece. E como a gente acabou de dizer, né, maestro, é disponível aí para toda a população e também para a região quem quer vir em Poços de Caldas e Conhecer um pouquinho desse mundo é só chegar sempre em janeiro. Foi um prazer recebê-lo aqui, viu? Muito obrigada. É tudo bem, muito obrigado. Um abraço para todos vocês. E é isso, gente. Mais um programa da TV Prefeitura, esse canal de comunicação com você, cidadão de Poços de Caldas. Toda semana nós temos um programa novo trazendo as principais ações que acontecem e são realizadas pela Prefeitura de Poços de Caldas. Até a próxima.